Olá, gente do canal, seja bem-vindo para mais um vídeo. E 303 cabras. Aí é com preço. É, 303 cabras. Essas duas. Aqui não vou nem dizer que tem defeito na peça. Então, no jeito eu não boto, eu não posso enganar. Trabalho com que dá pra vender. Tem duas borregas boas aqui. Essa borrega é boa. Essa borrega é boa. Essa duas borrega é boa. É uma merda dessa porra, né? Vou tomar uma chave. Porra da pieta. A gente ficando com mais um vídeo por aqui. E até o próximo vídeo. Feira de José Maria, em Petrolina, Pernambuco. Pela faca tá assim, você vê de mim.